Hoje a gente tá aqui com a segunda parte do vídeo do canal do Parkour Ranger. E agora a gente vai continuar no novo mapa. Eu nem conheço esse mapa também. E a gente vai deixar o servidor. Em todos os vídeos a gente vai deixar os servidores na descrição. Então, partiu fazer o parkour do Pedro. Ok, pessoal, o nome desse parkour é Pixel, tá? O número dele é 19. E acho que esse nome da série vai se encaixar bem aqui. Sim. João Vitor, não é Ranger, ok? É Rage. Parkour Rage. Ok. Eita. Ô louco. Ô louco. Ô louco. Uou! Quase que eu consegui! Pessoal, o vídeo anterior teve apenas 8 minutos. Sim. Foi bem pouco. A gente vai tentar fazer pelo menos aqui até 10. Sim. Até 10 só, tá? Porque nós amamos, tá? Ah. A gente vai tentar fazer até, sei lá, até 15, mais ou menos. 80. 80 não. 80, caraca, velho. 80 horas, ô louco. 80 minutos. Ai. Oxe. Ah. Apenas relembrando. Já peguei o primeiro checkpoint. O quê? Ô louco. Que isso? Sou tão bom, hein? Já tô me chamando aqui no Skype. Dando mensagem. É que nós é famoso, sabe? Nós é famoso, 15 inscritos. 15 inscritos, né? Com certeza a gente vai estar com 18 hoje, não sei, mais ou menos. Sei lá, até quando... Espera. Vamos lá. Gil. Não! Gil. Pá. Eu não consigo fazer nada. Pá. Como assim tem um cara nadando na água? O quê? Não é possível. O quê? É sério, é o Jordan Juiki. Juiki é, sei lá. Como que ele faz isso? Esse homem é doido. Ele tá conseguindo nadar na água, também não sei. What? Queria também ter esse poder. Eu acho que ele deve ser operador do servidor. Deixa eu ver, ó. Resende, dropper. Não, ele não é nada. É agora. Vai lá, João Vitor. Tem checkpoint? Primeiro? Esse aqui. Uou. Tô aqui no primeiro checkpoint, hein? Tô te esperando. É agora! Vem! Não, meu speed bugou bem na hora! Eu odeio esse teclado. É. Não, meu speed tá bugando toda hora. Vamos lá. Aqui. Ah, meu speed bugou de novo. Ô louco, olha onde eu tô, João Vitor. Ô louco. Ó. Olha eu aqui, já. Ó. Olá, senhor Wikipedia. Quê? Senhor Wikipedia. Não. Isso era apenas o primeiro colegial. Ô louco. Não! Outra vez! João Pedro, desde quando você fez o primeiro colegial? Hein? Seu micro diminuiu muito. Conserta isso. Deixa eu explicar aqui pro cara que eu já tô gravando.
aí, o meu Skype tá bugado. Ah, tá muito bugado. Galera, já volto. Vou dar um corte aqui. Eita. E já volto. Bom, galera, a gente voltou aqui. Eu já fui adiantando um pouco no parkour enquanto estava no corte. E eu já marquei o checkpoint. Enquanto isso, sabe o que eu lhe falo? Eu já tô aqui pra terceiro checkpoint, quase acabando. Só que eu ainda não acabei, sabe por quê? Porque eu sou tão ban. Tão ban que eu tô esperando de um vídeo. O quê? Só que eu sou... Sim. Sou bom. Sou tão ban que eu vou acabar sendo banido. Entendeu? Entendeu a piada? Ban, banido. E... Vocês curtiram a piada, né? Pode falar, pode falar. Pode botar aí no chat. Quer dizer, no chat não, nos comentários. Se curtiram a piada ou não. João Pedro, e a piada lá? E a pegadinha lá na escola? Pessoal, eu vou falar a pegadinha. Olha, um tronco é... Um tronco, né, pá, de árvore, cumprimentou uma pedra. Que era isso? Não, peraí. A pedra cumprimentou a tora. É, a pedra cumprimentou a tora. Que horas são? A pedra cumprimentou uma tora de madeira. Que horas são? Se vocês sabem... Hora de aventura! Né? Essa é uma resposta. Se vocês sabem qual é a resposta... Deixem nos comentários. E se vocês não souberem, aí a gente diz a resposta no próximo vídeo. Sim, no quarto, quer dizer, no quarto. Não, a gente tá no segundo. A gente, pessoal, é assim, isso daqui tá tudo gravado já, ok? A gente não gravou um dia e depois foi pro outro. Vai tá sendo tudo gravado no mesmo dia, ok? Então se a gente tiver com a voz meio cansada ou algo do tipo, é por causa disso. Sim, sim. E tem um cara aqui no quarteirão querendo arrumar a internet e pode ferrar com o vídeo. Tipo isso. Quarteirão querendo arrumar a internet? Igual ao hambúrguer. Né, João Vitor? Foi querer dar uma de sabichão e instalar os bagulho? Quem? Você. Aonde? Então, galera, o vídeo vai acabando por aqui. O que? Você já terminou o parkour? Já terminei o parkour. Ok. Então é isso. Ficou 2-0 por aí. Eu não terminei o parkour. Tá 2-0, ok, pessoal. Na próxima a gente vai fazer um parkour muito melhor. Tudo parkour. No offline a gente vai treinar mais, né, ok? Sim. É, então o que você tem a dizer na sua defesa, João Vitor? Eu tenho a dizer, você é um hacker de parkour. Então, galera, vai ficando por aqui o vídeo. E a gente está gravando tudo no mesmo dia, só que a gente não vai unir os cortes, entendeu? Se vocês estão me entendendo, tudo bem. Agora, se não estão, eu não vou responder nada. Então, até o próximo vídeo, galera. E valeu e obrigado por todos que estiverem assistindo. E no próximo vídeo a gente vai estar mudando de mapa. Falou!